O solteiro mais desejado da Transilvânia vai de férias e vai espalhar charme. Foi você? Este verão, a nova paixão do Draco... Ora lá! Ini, fini, fani, funi, au, au, tem um grande segredo. Eles nem imaginam o que lhes vai acontecer. Próximo passo, adeusinho Drácula. Hotel Transilvânia 3, nos cinemas.